Saquem suas fichas e rolem seus dados, porque está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou o Jonathan e hoje nós vamos falar sobre o mais atual e mais bacana jogo de Tormenta. Vamos falar sobre Reverie Knights Tactics. É isso aí, galera! Finalmente chegou o momento de falarmos sobre esse jogo que é o último lançamento de jogo eletrônico ambientado em Tormenta. Para vocês que não se lembram disso, nós tivemos a primeira incursão de Tormenta no mundo dos jogos eletrônicos, dos videojogos eletrônicos, que foi Tormenta, o Desafio dos Deuses, que tem vídeo aqui no meu canal, que no fim das contas eu dei a avaliação legalzinho. A outra incursão foi o Holy Avenger, o jogo que eu nunca vou trazer aqui no canal, porque é um insulto para Holy Avenger, para o mundo de Tormenta, a existência dessa coisa. Eu não vou trazer aqui no canal nem para zoar. Esse jogo tem que ser esquecido que existiu, e eu acho que essa vai ser a última vez que você tem esse jogo no canal para sempre. Mas antes da gente chegar na análise, eu preciso dar alguns recados para vocês e avisar algumas coisinhas. Primeiramente, eu quero agradecer todo mundo que comentou nos últimos vídeos do canal. Eu não sei exatamente quanto que eu estou postando esse vídeo, se eu consegui postar ele cedo ou não, por conta de questões de mestrado aí, saídas de campo e tal. Então eu não sei direito aonde que cronologicamente tem encaixando esse vídeo, mas o pessoal anda comentando bastante no canal, avaliando bastante o canal. Eu estou gostando muito, muito obrigado por ainda estarem aqui comigo, apesar de eu sumir de tempos em tempos. Em segundo lugar, eu acredito que vocês já devem ter notado que o canal ele passou já por algumas mudanças de identidade visual. Eu ainda vou fazer um vídeo explicando o porquê dessas mudanças da identidade visual, por que que eu escolhi todos esses elementos cibernéticos para botar aqui no canal, mas para adiantar bastante, eu quero quebrar um pouco a tradição de visual medieval em canal de RPG, tá? Isso aqui é para resumir bastante. Eu ainda não consegui mudar tudo, tudo mesmo. Eu ainda tenho que trocar a vinheta e eu vou fazer a vinheta. E para fazer essa vinheta vai levar muito tempo. Muito tempo porque eu tenho que aprender a usar direito os recursos da DaVinci Resolve. Eu tenho que fazer as coisas do jeito que eu quero fazer. Então vai muita coisinha ainda. Mas não se preocupem, vai ficar legal pra caramba. Se eu já tiver conseguido fazer a mudança da vinheta, desconsidere essa parte do vídeo, mas é bem capaz que eu não tenha conseguido ainda. E quero agradecer ao pessoal que anda me acompanhando lá na Twitch, lá no meu canal na Roxinha, em que eventualmente eu faço algumas lives, sobretudo de jogos e também de edição de áudio, que é o que eu estou fazendo aí como um bico, algo que está me complementando muito bem a minha renda. Muito obrigado a todo mundo que está me apoiando. Se você quiser também me apoiar, fazer propaganda do editor Jonathan aqui, por favor. O meu e-mail de contato profissional é esse aqui logo de baixo. E sem mais delongas, vamos pro vídeo, vamos para a análise de Reverie Knights Tactics. Reverie Knights Tactics, ele é um jogo tático, que eu sei que parece muito óbvio pelo nome, mas não custa nada avisar, no famoso estilo de Final Fantasy Tactics, ou da grande maioria dos jogos Tactics, em que você posiciona as suas unidades no tabuleiro e você tem que ir ali gerenciando a posição deles em relação aos inimigos para você conseguir vencer. Esse estilo também é conhecido em outros jogos, também curiosamente jogos de cenários de RPG, como por exemplo Shadowrun, que eu também fiz live lá no meu canal na Twitch. Por favor, acompanhem, assistam. Valeu! Esse jogo tem algumas outras características diferentes, além do fato dele ser um jogo tático, diferente do seu antecessor, o Desafio dos Deuses, que era um beat'em up. Ele tem um esquema de escolhas, um esquema de rotas, em que, dependendo das suas escolhas dentro do enredo do jogo, você pode ir por um caminho ou por outro. Primeira decisão importante. Então, se você decidir pela ordem ou pelo caos, isso já vai te afetar na próxima, no próximo. No comecinho. Quando eu joguei na demo, eu tinha optado pelo caos. E no meu jogo principal, eu optei pela ordem. Eu vou chegar pela ordem. Porque essa é mais a cara
Da Aurora. Na minha gameplay que eu usei aqui pra ilustrar o vídeo, eu só usei a rota ordeira. Tem a rota caótica que eu não quis gravar porque o meu PC não ia aguentar mais 12 horas de jogo em vídeo dentro dele, né? Eu ia acabar esgotando o meu spot de HD. E sim, o jogo ele tem aí em torno de 12 a 15 horas de jogo, dependendo do quão dedicado você tá para completar todos os objetivos de cada um dos tabuleiros. E eu vou chamar os cenários de tabuleiros, porque é mais ou menos essa a ideia. São tabuleiros em que você tem que ir posicionando suas unidades. É pra tu ficar aí, é pra tu ficar aí. Tá me daqui, meu! Porra. Mas você deve estar se perguntando, do que se trata Reverie Knights Tactics? Reverie Knights Tactics está com seu roteiro inspirado fortemente nessa HQ aqui, Dungeon Crawlers, de Marcelo Cassaro, Daniel HDR e Ricardo Riamonte. Essa edição aqui em específico ela é um encadernado das quatro edições originais da HQ. Tá, se vocês verem aqui no fundinho, aqui, ó, tem as quatro capas da história em quadrinhos original. Ela hoje está num outro encadernado feito pela Jambô Editora, link ali no comentário fixado, que vocês podem comprar e ler por vocês mesmos. O enredo é baseado porque ele tem algumas várias mudanças, até mesmo o próprio fato de você escolher duas rotas, isso modifica completamente a história do jogo. Logo, também você pode divergir da história da HQ. E além disso, tem algumas outras mudanças que são relacionadas com a Lorde Tormenta que eu não vou contar aqui. Pelo menos não por enquanto. Lá pro finalzinho tem a zona de spoilers, tá? Fique tranquilo. Por enquanto, não tem spoiler nenhum, mas vai ter. Então fique ligado. Se você já leu as histórias em quadrinhos de Dungeon Crawlers, você vai encontrar algumas diferenças da história que serão interessantes. Tá? Mais ou menos isso que eu posso adiantar até aqui. Além disso, tem alguns outros elementos da própria história do jogo que são próprios dele. No caso, o que dá para adiantar é que o jogo começa explicando que houve uma primeira expedição até Lenórien para buscar conhecimento, uma expedição de devotos de Thanató, a deusa do conhecimento. Nessa expedição foram alguns devotos de Thanató e depois de um tempo, essa expedição não deu mais notícia para a igreja de Thanató, o que preocupou a igreja e por isso eles organizaram uma segunda expedição para ir em busca da primeira expedição. Fazer um resgate, por assim dizer. Nessa segunda expedição é onde nós acompanhamos a nossa principal protagonista da história, a Aurora. Além disso, nós temos também como acompanhante da Aurora, a Brigandine e o Fran. E um personagem que ele é da Lorde Cenário de Tormenta, mas que ele não tá na HQ, que é o Helaron. Que mais pra frente eu explico por que colocaram ele ali. Ou não, enfim, é uma ideia. Bom, e a partir daí começa toda a sua aventura tentando buscar aquele grupo, explorar Lanor e sobreviver aos seus perigos. O jogo traz três níveis de dificuldade. O fácil, o normal e o difícil. As diferenças entre cada um desses modos têm a ver principalmente com seu gerenciamento de recursos, sendo que no modo difícil, os seus personagens eles não se curam entre as batalhas. Você tem que gastar poções para poder recuperar eles. Se você fizer um bom gerenciamento de recursos, você consegue se dar melhor nessa parte, senão você está lascado. Além disso, nós temos toda a mecânica de escolhas da Aurora. Então dá para considerar a Aurora a protagonista da história toda, porque você vê toda a história sob o ponto de vista dela, você toma as decisões incorporando ela, logo a Aurora é a protagonista e os outros personagens são os coadjuvantes. Como eu escolhi jogar na rota ordeira, a Aurora, para mim, ela estava muito parecida com a personagem da história em quadrinhos. Com exceção que ela está usando óculos no jogo, o que faz ela parecer muito com a Velma. Eu estou falando dessa Velma e não essa Velma. Pervertido, cara. Além disso, conforme você vai jogando com ela, pelo menos na rota ordeira, ela tá muito mais parecida com uma maga do que com uma clériga, já que ela é, vamos dizer assim, a DPS do time. Juntamente com a Aurora, nós temos a Brigandine, que ela é o tanque do time se você escolher usar essa estratégia. Eu, na minha gameplay, eu escolhia muito mais usar ela como um tanque, porque ela é muito maneira como tanque.
Claramente ela é uma personagem cavaleira do Tormenta 20. Ela foi uma das personagens que mais ganhou coisas na transposição de mídia. A Brigandine ela virou uma personagem muito mais bacana, muito mais legal, muito mais carismática. Eu gostei demais da Brigandine. Eu falo isso várias vezes durante a gameplay. Porque ela, assim, ela parece um personagem de anime mesmo. Tendo fome o tempo inteiro, saca? Ela é tipo o Goku, né? Só que ela é o Goku em personagem coadjuvante. Ela é maravilhosa. Eu gostei muito da Brigandine. Em contrapartida, nós temos o Fren. O Fren, ele foi obliterado nessa transposição de mídia. Ele ficou um personagem muito chato pra mim. Deram um ar meio edgelord pra ele, tá ligado? Ele tá meio que Sasuke nessa parte da história. O que eu achei que, sei lá, ficou chato. O Fren, ele é um dos meus personagens favoritos da história em quadrinhos. Até porque ele é um cara muito cara de pau. Então isso era muito interessante e muito conflitante com a Aurora, que era toda séria. Então enquanto tem uma Aurora muito séria, tem um Fren para quebrar um pouco essa seriedade da Aurora e fazer a química dos dois ter graça. No caso aqui, isso foi uma coisa que acabou se perdendo. Então a Brigandine brilhou mais e o Fren ficou lá para trás. E meu Deus do céu, o que fizeram com o pé do Fren? Eu não consigo entender por que resolveram dar os pés das tartarugas ninja pro Fren. Sendo muito sincero, eu não consigo entender. Tem a ideia, pelo menos biologicamente, que quanto menos dedos você tem, mais rápido você corre. Por isso que um cavalo só tem um dedo, né? Que sustenta no casco, sustenta o bicho inteiro. Por isso que cavalos correm muito, são muito fortes, coisa e tal. Então, tecnicamente, daria a ideia de que ele é muito ágil, mas ficou muito estranho o pé dele. Putz grila, ficou... E por último nós temos o Helaron, que muito provavelmente foi introduzido na história porque, três personagens iam fazer o time ser muito fraco, e em segundo lugar porque ou você joga com a Aurora sendo uma healer ou ela sendo uma DPS. Os dois juntos não dá. Por mais que a Aurora ela tenha uma habilidadezinha de cura, mas é bem limitada, é uma cura individual e tal. Já o Helaron ele tem cura em massa e tal, então ele é muito mais voltado para ser um suporte, se você escolher o caminho que ele pode ser suporte. Nós temos também uma tonelada de personagens secundários, que eu não vou gastar muito tempo aqui, mas eu vou dar destaque para os principais. O primeiro que eu quero destacar é o Barat, que é um Goblin devoto de Thanató, ele é um escriba. Tem os pergaminhos disso. Tem essa caveira. E é isso. E aí ele que traz uma das mecânicas do jogo, que são os tomos, que são os equipamentos que você pode colocar nos seus personagens para melhorar eles. Nesse caso, assim, é bem interessante porque você troca cogni, que cogni quer dizer conhecimento em latim. Então, quando você mata alguma criatura no jogo, você ganha cogni, você ganha conhecimento. Achei muito legal uma sacadinha boa de palavras. E juntando cogni, você consegue traduzir os tomos para poder utilizar eles e equipar os seus personagens. Fazer algumas combinações de equipamentos e tal. Eu achei, vamos dizer assim, a combinação matadora, no meu caso ali, se você ver na gameplay. Ela perdeu um de defesa. Então pera, vamos trocar isso aqui. Bota o tomo da coragem nele, junto com o dos espinhos. Ah, vou ter que tirar o coração de pedra. Infelizmente. Daí ela fica com mais 13 de defesa. Agora ela causa 13 de dano. Se eu botar mais um item só de defesa, ela causa 14. Tem as braçadeiras aqui. Deixa ela com 14. Putz, ela vai perder a habilidade, o negócio de ataque superficial, que isso tava deixando ela tankar bastante coisa. Tipo, ela tava saindo ilesa. Mas, em compensação, agora ela causa mais dano quando dá o negócio lá. Porque daí, quando eu ligar o negócio, ela fica com mais 3 na defesa. Então ela vai ficar com
17, ela causa 17 de dano cada vez que ela tomar um peteleco. Mas tem aí infinitas possibilidades dependendo de qual rota você vai escolher, né? Ou de qual momento que você escolhe ser caótico ou ordeiro. Você pode dar uma misturadinha dos dois, tá? O segundo personagem que eu quero dar destaque é o Garlos, que ele é o bardo cozinheiro. Aqui, dá pra pegar aquele item. Tem mais um aqui, eu acho. Tem aqui, ó. Bagas. Caraca, eu achei muito legal. É do tipo, a arte deste bardo é ele cozinhar. Então ele é um, vamos dizer assim, aquele churrasqueiro do salzinho. Onde tudo pra ele é artístico na questão da comida e, inclusive, isso é até implementado no roteiro do jogo. Eu achei bem legal. Mas tem outros personagens, alguns personagens, inclusive, que eu acho um saco, tipo o Capitão Haliernas, que depois disso você tem uma revelação mais na frente. Eu achei interessante. Então, assim, tem alguns personagens secundários e eles são bem legais. Vamos falar então sobre o game design e a gameplay. O jogo ele tem algumas diferenças bem consideráveis entre a gameplay oficial e a demo, que eu, ainda bem, eu consegui baixar e salvar a gameplay da demo. Na gameplay da demo, você tinha, quando você clicava no lugar para posicionar a unidade, já era. Você pegou, clicou ali, já era, ele se mexeu ali, você perdeu a sua ação. No caso do jogo final, você tinha que clicar na área e tinha que confirmar clicando uma segunda vez. Então isso fazia com que você pudesse repensar nas suas ações. Ainda às vezes eu dava uns misclick, fazia cagada, mas de qualquer jeito funciona bem. É um jogo tático, não tem muito segredo. Você tem que colocar bem as suas habilidades para poder cumprir os objetivos, conseguir limpar o mapa e fazer tudo o que você quiser fazer. O jogo ele é bem consistente nesse quesito. Se você consegue completar todos os objetivos da fase, você ganha experiência e cogni extra, fazendo você chegar até o nível máximo da fase, né, do jogo, que é nível 12. Eu achei um pouco, né, meio chato, né? Você tem ali esse valor fixo, você não consegue passar disso, mas é a vida, tá? Não tem muito o que fazer. Se você for cumprindo todos os objetivos anteriores, né? Se for cumprindo os objetivos das fases, você consegue chegar no nível máximo um tempinho razoável antes da batalha final. Então assim, você não consegue completar a barra de talentos, tá? Você tem ali umas chances fixas para você conseguir colocar ali seu escopo de talentos. Depois disso, já era, joga um jogo novo. Tem uma coisa muito legal mesmo, que são os quebra-cabeças de abrir fechadura, os quebra-cabeças de lockpick. Você consegue obter a lockpick cumprindo uma missão específica no jogo, não vou dizer qual, tá? Então, tente fazer tudo que for possível. E aí você consegue abrir os baús com esse sisteminha, e ele é muito legal. Eu acho ele mais legal do que os quebra-cabeças de Skyrim, ou de Fallout no geral, sabe? Porque você tem que usar o grampo de cabelo para mexer o negócio. Então, eu acho muito legal. Então, assim, dá pra qualquer jogo usar esse sistema. Esse sistema foi muito bem bolado, muito legal mesmo. Ó, você tem que ficar tudo no mesmo nível. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Foi. Cada um dos personagens ele tem um escopo ali dentro, né? Tem uma função. Os DPS são principalmente a Aurora e o Frame, sendo o Frame o DPS físico e a Aurora DPS mágica, dependendo do jeito que você quiser montar o personagem, sempre destacando isso. A Brigandine, ela funciona também como DPS, mas também ela pode funcionar como um tanque muito legal. E o Helaron, ele pode ser também um healer, um suporte muito competente mesmo, pelo menos nessa gameplay que eu mostrei para vocês. Existe também uma mecânica de ataque em grupo. Se todos os personagens tiverem, né, ou se alguns personagens, pelo menos dois, tiverem em volta de um inimigo, seja na frente e atrás ou flanqueando pelos lados, nunca pela diagonal, você consegue fazer um ataque em grupo se ambos tiverem uma ação livre. Cada personagem tem duas ações. Fazendo assim com que você dê um golpe mais forte com uma animação bem interessante.
Em questão de design geral, design dos personagens, design dos mapas, tudo isso foi feito usando os desenhos do Ed Miller. Ed Miller também trabalhou aqui no Desafio dos Deuses. Esse estilo de desenho aqui, ó, esse aqui é o Ed Miller. Então, assim, todos os desenhos são do Ed Miller, são muito legais, você consegue ver toda a arte dele, que é bem familiar até, assim, ele tem um traço mais único, está distribuído em todos os cenários e também nos modelos 3D. Até certo ponto, né? Que você vê de longe, então não dá pra ver muita coisa, mas os designs foram todos feitos pelo Ed Miller. O design 3D tá muito bom, tá? Tá muito melhor que o Desafio dos Deuses. A galera aprendeu muito daquilo que eles fizeram antes para aquilo que eles fazem agora. Ficou no visual um pouquinho cel shading. Lembrando muito um jogo antigo também de tabuleiro, o Dofus, que depois de um tempo teve um desenho animado, acho que o nome é Wakfu. Enfim, tem essa pegada assim. Eu joguei muito pouco Dofus, então eu tenho pouca propriedade para falar sobre isso. Mas eu cheguei a jogar na época que tinha demo lá no site da Level Up Games. Eu tô ficando velho. Voltando a falar aqui sobre a questão dos ataques em grupo, falando aí de balanceamento e polimento, o jogo ele tá redondo, tá tranquilo, com uma exceção. A exceção é justamente nos ataques em grupo. Eu não sei se na versão de Switch tem isso ou se em outros computadores não teve esse tipo de coisa. Mas na minha experiência, quando eu usava três ou quatro personagens para fazer o ataque em grupo, o jogo dava uma travada, saca? Ele precisava pensar um tempão para conseguir fazer o ataque em grupo. Repara no em como que o PC vai ficar quando for dar um ataque em conjunto. Foi uns 10 segundos de pausa, mais ou menos. Eu não sei se foi má otimização, eu não sei exatamente, e porque eu também não teria como perguntar agora para o meu amigo Katayama, porque a gente não gravou o podcast. Mas se a gente já gravou, muito provavelmente a gente gravou, eu vou deixar o corte aqui do podcast que a gente gravou com ele falando se ele experienciou. Se ele experienciou isso. Caraca, travei bonito agora. No No Switch Switch. ele dá uma travadinha, mas dá para relevar, é tranquilo. Já tem jogos bem piores. Então, mas eu achei muito estranho. Tipo, dá uma pausa longa, cara. Dá uns 10, 20 segundos. A reclamação que eu tenho com relação ao Switch é que o jogo não aproveitou a tela sensível ao toque. E então, você para navegar tudo, você precisa usar o Analógico. cursor e direcional e analógico. E, pô, assim, o normal de jogos táticos no Switch é você conseguir usar a tela tátil para acessar de forma mais prática as coisas. Então, Caraca! isso é algo que ficou faltando. É uma reclamação específica do Switch. Claro que se você jogar no PC, no Xbox, no PlayStation, No computador é normal, você aponta com o mouse. não faz diferença, mas no Switch foi uma coisa desperdiçada. Não tem, não, os tempos de loading no Switch, apesar do Switch não ser tão poderoso assim de hardware, não chega a incomodar, não. Enfim, pelo que vocês estão vendo no vídeo aí, eu fiquei um bom tempo parado, olhando e falando, mas tá, pera, mas por que que tá travando? O que aconteceu? Que passa? Então é uma coisa meio feia que rolou ali, mas né, acontece, não é impossível. E agora sobre a questão de spoilers, então vai ficar um quadro vermelho aqui em volta avisando para vocês que tem spoilers. Tá aqui o tempo, aqui ó, na minha frente, que vocês podem pular para se evadir dos spoilers, porque vão ser spoilers bem pesados. A principal diferença de Dungeon Crawlers aqui pro Heavenly Knights Tactics é que em Heavenly Knights Tactics eles estão considerando os eventos da Flecha de Fogo, aonde nós vemos uma Trânia, né, a antiga princesa dos elfos, se aliando à Aliança Negra, se tornando uma do Ishidak e, né, começando a criar ali as tramóias para destruir os inimigos, né, destruir os elfos. Então, é uma surpresa e eu achei muito legal o design da Trânia, apesar do design não combinar com o design original da HQ. Vou até mexer aqui a posição do meu rosto. Esse é o design da Trânia. Inclusive, eu acho
eu achei ele maneiro pra cacete. Achei muito maneiro. Aonde a Tânia, né, a antiga princesa Tânia, ela tinha o cabelo púrpura, ela tinha o cabelo lilás. E no desenho ela é loira, né, ela tem dreadlock, loiro, mas ela é loira. Achei estranho essa mudança da cor do cabelo dela. De repente foi pra dar uma desaturada um pouco, apesar de que tem alguns dos inimigos que são muito saturados. Tem uns bichos com uns cabelo roxo, magenta, saca? Tem uns momentos só que eu acho que tem umas cores muito vibrantes, tipo, porra, olho magenta. Então, não sei por que fizeram essa mudança, mas tá aí. Queria que tivesse tido um combate contra ela, não joguei nessa versão ordeira, mas não sei se tem um combate com ela na versão caótica. Pelo menos não ainda, eu vou ter que jogar de volta. Não sei se eu vou ter jogado ainda até eu publicar esse vídeo. Mas é isso. Spoilers acabaram. Foi esse o meu comentário. Então, enfim, pra definir aqui, no geral, o que eu achei de Reverend Knights Tactics, eu achei o jogo muito legal. Eu achei o jogo sensacional dentro da sua proposta. É um jogo curtinho, ao mesmo tempo que você sente que ele é longo, arrastado em certos pontos, sabe? Tem uma ou outra fase assim que você fica, caraca, esse negócio não acaba. É desafiador e é brasileiro. O que, pra mim, conta muito como sendo um bônus, um jogo brasileiro, muito bom ter sido lançado pro mundo e que eu espero que tenha ido bem nas vendas. Eu não sei exatamente como que dá pra ver isso, mas é um jogo muito bacana. Eu vi, inclusive, pessoas no exterior jogando Reverend Knights Tactics, então eu achei muito legal, muito louvável. E é um jogo que foi pra Nintendo Switch. Inclusive, o valor dele no Switch não é tão caro assim, é R$53. De repente, R$53 para um jogo de 12, 15 horas é um pouquinho alto, mas vamos pensar aí que para prestigiar um jogo brasileiro de qualidade, ele está inteiro, né, em português, o que é muito bom. Tem algumas partes que são dubladas, né, sobretudo no comecinho do jogo. Podia ter mais dublagem, inclusive, mas eu acho muito legal e muito louvável. Eu encerro esse vídeo por aqui. Eu quero agradecer a todo mundo. Quero agradecer ao meu amigo Katayama, que me deu uma cópia do jogo, né? Me deu de presente o jogo na Steam. Kata, te amo. É por isso que a gente consegue trabalhar junto bem no NBLASTcast. E é isso, galera. Muito obrigado pela sua atenção. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.